Com o início da quaresma, período que antecede a Páscoa, a quarta-feira de cinzas tem um significado a mais para a Igreja Católica. A gente conversa sobre esse significado com o bispo da Diocese de Araçatuba, Dom Sérgio Kishev. Bom dia, bispo. Tudo bem com o senhor? E Alessandra, tudo bem? Uma satisfação poder estar aqui mais uma vez. É um prazer tê-lo conosco também. Bispo, qual é o significado da quarta-feira de cinzas? Hoje, aliás, né? A quarta-feira de cinzas, ela abre o período da quaresma na vida da Igreja. É um tempo litúrgico reconhecido na Igreja como um grande retiro anual que a Igreja faz, porque ela é constituída de 40 dias e prepara a Páscoa da Ressurreição, que é a festa central da vida da Igreja. A nossa fé, ela reside na ressurreição do Senhor. Então, esse tempo da quaresma recorda os 40 anos do povo no deserto, os 40 dias que Jesus ficou no deserto também, preparando-se para o seu ministério público, e marca um tempo assim de penitência, de conversão, de retomada da vida com mais vigor, no compromisso e na fidelidade para com o projeto de Deus. Bem, como o senhor disse, a quaresma é tempo de preparação para a Páscoa. E como é que o católico, como é que o cristão deve se preparar para essa celebração? Então, nós temos os domingos da quaresma, temos a quarta-feira de cinzas hoje, que ela abre esse período, com a imposição das cinzas. Hoje haverá missa. Hoje haverá missa nas igrejas, tem o lançamento também da campanha da fraternidade, e a imposição das cinzas lembra a cada católico, a cada fiel, para que ele se converta e acolha o Evangelho. Convertei-vos e crede no Evangelho. Mas é um tempo, assim, litúrgico mais intenso, com as missas, com as celebrações, com os encontros, e cada domingo ele tem um aspecto litúrgico próprio que está ligado à vida batismal de todo fiel. Esse tempo na Igreja, no passado, ele era o tempo de preparação imediata dos catecúmenos que iam ser batizados no sábado de Aleluia. Então a Igreja inteira, com os catecúmenos que iam ser batizados, ela revia, retomava toda a catequese batismal, toda a catequese da vida cristã, juntamente com os catecúmenos. Hoje nós preparamos os batizados de forma diferente, mas esse período da quaresma ele é marcado por essa liturgia que recorda assim, toda uma catequese fundamental para a vida cristã. Então o católico ele se prepara, ele vive esse tempo quaresmal, aprofundando-se a partir da liturgia, dos encontros celebrativos e, evidentemente, também olhando a sua vida, a sua prática cristã na sociedade, em que aspectos ele deve ir, de fato, mudando e retomando a sua vida.